posição, pesada! De onde vocês são? Trilheiros? Do Sul! Trilheiro, Pincha Pedra. Pedra! Manda um salve aí! Ah, salve lá pro grupo que não veio! Ah, seus roia! Trilheiros da Pincha Pedra! É isso aí, gurizada! E tem a senha, gurizada! Que é a manual?
Ele derramou o óleo pra derrubar os caras, velho. Aí agora, ó, caiu junto. É isso aí, galera. Yeah.
fail, but I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm looking bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can. Just tell me that I can.
Estamos a caminho de casa já, estamos no busão, pode ver. Estamos no busão aí. Só quero agradecer ao guri aí do Bicho do Brejo pela parceria, pela confiança em nós e pro nosso trabalho. Por convidar a nossa loja e me convidar para fazer os vídeos do YouTube aí, do evento. Muito obrigado de coração, pelada. Aquele abraço e até ano que vem, se Deus quiser, beleza? Dia 9, 279, se tudo não é inscrito, se inscreve, deixa o like, compartilha no grupo de trilheiro aí de vocês. Mostra, se tu subiu o desafio, mostra. Prova se tu subiu o desafio, beleza? Então é isso aí, galera. Aquele abraço, tudo de bom e até o próximo vídeo. Olha, Bobito. É isso aí, cruzada. Vamos lá. Olha, motora. Olá, gurizada. Até o próximo aí. É isso aí, galera. Então, galera. Até mais.